E se a energia do vento pudesse ser convertida em pensamentos conscientes que viajassem entre as pessoas? O vento carrega segredos que nunca foram pronunciados. Cada sopro transporta uma mensagem invisível. Amizades se desfazem ao ouvir pensamentos ocultos. Inimigos se revelam com um sopro de ódio. A privacidade desaparece como névoa ao amanhecer. Crianças riem com a voz dos pais no ar. Mães descobrem segredos escondidos há anos. Amores se desafinam ao ouvir desejos não confessados. Cães latem ao sentir mentiras no vento. Meteorologistas registram ondas de raiva no ar. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas.
Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio.
Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Cathedrals vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Cathedrals vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Cathedrals vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Cathedrals vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Cathedrals vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Cathedrals vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Cathedrals vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Cathedrals vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Cathedrals vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Cathedrals vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Cathedrals vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Cathedrals vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Cathedrals vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Cathedrals vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Cathedrals vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento.
Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos.
Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas.
Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões.
Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas.
Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio.
Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento.
Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos.
Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas.
Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões.
Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas.
Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio.
Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento.
Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos.
Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecam confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas.
Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões.
Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedrais vazias ecum confessos prohibitas.
Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias de amores perdidos. Pássaros carregam mensagens de despedidas. Cachorros quentes fazem surdas confusões. Catedraes vazias ecum confessos prohibidas. Cidades inteiras se calam ao sentir o medo alheio. Crianças aprendem a mentir com o vento. Cigarras cantam histórias.